Fala pessoal, estamos aqui com mais um vídeo no nosso canal de slime. E como vocês podem ver, hoje, lembra que no vídeo passado a gente falou que ia fazer uma slime com ingredientes a mais? Que eu ia colocar mais uns ingredientes a mais que eu colocava. E esses são os ingredientes, gente. Vamos colocar o creme de pele, vamos colocar shampoo e esmaltes. Esse vai ser o nosso slime. Vamos ver como vai ficar esse slime. Bora pro vídeo. Primeiro vamos colocar cola. Gente, que tal a gente fazer esse slime gigante? Não, vamos fazer normal mesmo, tá? A gente economiza cola. Você bota o tanto de cola que você quiser. Deixar aqui. Pronto, gente. Colocamos a cola. Vamos colocar o nosso esmalte. Esse aqui, gente, é dourado. Falando errado, gente. Vamos pintar aqui. Vamos colocar um pouquinho desse esmalte dourado. Um pouquinho, muito, gente, né? Que nós é exagerado. Aqui nosso esmalte. Vamos pôr esse, gente, que é rosa. Pra ficar colorido nosso slime. Se você estiver escutando barulho, gente, não ligue. Parece que não vai sair, não. Deixa eu puxar aqui, gente. Que aí vai sair. Gente, esse aqui vai ter muito pouco, porque minha mãe já usou muito. Só. Pronto. Já usamos bastante desse. Vamos pôr, gente, também um pouquinho de shampoo. Gente, eu não sei se esse slime vai dar certo, porque tem shampoo. Shampoo não é muito bom. Então, vamos colocar muito shampoo pra ver se nosso slime vai dar super certo. Vamos colocar um pouquinho desse creme de pele aqui, ó. Deixa eu ver se ainda tem, gente. Gente, ainda tem um pouco aqui dentro. Vamos colocar muito, gente, que nós é exagerada. Tá bom, gente. Já botamos todos os ingredientes. Agora vamos misturar. Gente, não vai dar certo esse nosso slime, gente. Nós é muito exagerada. Olha o que a gente colocou nesse slime, gente. Então vamos só ver se vai dar certo, né, gente? Porque olha que já tá. Não tá muito bonito, não. Olha pra vocês verem como é que tá. Não tá muito bonito, gente. Vou mostrar pra vocês que não tá muito bonito. Olha. Deixar a câmera aqui um pouquinho pra vocês verem, ó. Não tá muito bonito. Nossa, gente, não tá muito bonito essa slime. Vou mexer aqui até... Gente, eu vou terminar de mexer aqui e eu já volto com vocês. Sim, gente, nosso slime ficou dessa cor aqui. Nós não colocamos nosso ativador ainda. Mas olha a cor que ela ficou, gente. Ela ficou meio verde. Agora sim, gente, vamos colocar o nosso ativador de slime, que no meu caso não é o Borax, é o nosso sabão líquido. Quase ninguém faz slime com sabão líquido, mas eu faço. Eu sempre faço slime com sabão líquido. Não faço slime com Borax, algumas vezes com água boricada eu faço. Então, ó, vamos colocar o nosso sabão líquido, Ariel, pra ver se dá certo. Esse tanto de coisa que a gente colocou no nosso slime. Se der certo, gente. Ô, gente, eu tô desconfiando que não vai dar certo não, gente. Parece que não vai. Vamos colocar um pouquinho mais de cola pra ver se dá certo. Porque eu acho que não tá dando certo, gente. Vamos pôr mais um pouquinho de cola.
que talvez dê certo com muita cola, gente. Que eu acho que eu coloquei muito shampoo. E eu só acho que se der certo, vai demorar demais pra dar o ponto. Porque olha como é que tá ficando. Olha, gente. Ó. Não tá. Eu já coloquei muito sabão, gente. Não tá dando ponto. Gente, eu só acho que não vai dar muito certo. Ó. Gente, tá engrossando um pouco. Vamos colocar mais um pouco de sabão. Ó, gente, parece que vai dar certo. Só parece que tá dando certo, gente. Gente, se vocês lembram, vai ficar parecendo flocos. Gente, pro vídeo não ficar muito curto, muito longo pra vocês, eu já volto com vocês. Só deixar mais durinho pra vocês que eu já volto, tá bom? Gente, eu tô resolvendo colocar o resto da cola pra ver se dá mais certo, gente. Porque eu acho que não vai dar muito certo. Aí eu resolvi colocar o resto da cola, gente. Pra ver se dá certo. Deixa eu melhorar a câmera pra vocês verem aqui. Olha, gente. Colocar o restinho da nossa cola, que tá quase acabando. E dá uma olhada, gente, como tá ficando nosso slime. Vamos colocar, tá bom. Agora vamos colocar a nossa câmera aqui. Pera, gente, vou melhorar a imagem pra vocês aqui. Vou colocar em pé pra vocês verem que vai ficar melhor. Olha, gente, como tá ficando. Tá muito esquisito, gente, nosso slime. Tá vou confessar, gente, tá um pouquinho esquisito esse slime. Mas vamos colocar sabão que melhora. Vamos colocar um pouquinho muito. Vamos colocar tudo pra ver se melhora. Nossa consistência, porque não tá ficando muito bom, gente. Ah, coisa pra vocês aqui, não tá ficando muito bom, não. Não tá com a cara de slime, gente. Vou pegar aqui na mão. Olha como tá ficando nosso slime. Mãe! Pedindo mais sabão, tá, gente? Eu já volto. Gente, voltamos, pegamos mais sabão. E não tá ficando com a cara boa nosso slime, gente. Só pra vocês saberem que não tá ficando com a cara boa. Não tá com a cara que vai dar certo. É, gente, tá com a carinha, ó. Como é que tá ficando já. Só tá meio escroto, né, nosso slime. Não tá com uma cara muito bonita. É, gente, parece que a nossa slime vai dar certo. Eu pensei que o shampoo ia afetar um pouco no nosso slime, mas não afetou. Vai dar super certo ainda. Pra você que tá em casa querendo inovar a moeba, como é que ela tá, ó. Se eu lá em casa quer criar uma moeba, coloque esses objetos que eu coloquei que vai ficar super boa. Olha como é que tá. Eu fui buscar mais sabão, peguei mais um potinho cheio. Vamos colocar o resto aqui dentro. Desculpem, gente, a câmera caiu, mas vamos voltar. Vou pegar aqui na mão pra câmera não cair de novo. E ficar melhor pra vocês verem como vai ficar nosso slime. Aí, gente, vocês mexem assim, ó. Nossa, gente, tá ficando super certo o nosso slime. Gente, tá dando uma consistência super legal. E a cor tá muito boa. Ó, gente, eu vou passar um pouquinho pra trás, ó. Vocês verem como é que tá, ó. Já tá dando super certo o nosso slime. Ó. Gente, dor na coluna, gente. Vocês não entendem o que é isso. Vamos colocar mais um pouco de sabão. Ixi, gente, parece que foi demais. E ao final do vídeo, gente, eu vou mostrar a slime que eu fiz no vídeo anterior.
interior. Como que a slime ficou? Muito gostosa, ela tá muito gostosa já. Tá fazendo até bolha, gente, ó. Tá ficando até com bolha já. Gente, eu só acho que tá na hora de eu mexer com a mão. Tirar aqui da colher. Ó, gente, vou mexer com a mão, ó. Pra dar mais certo. Nossa, gente, com a mão gruda demais. Mas não importa. Já vai desgrudar. Vamos ter que ir mexendo, gente, ó. Vamos ter que ficar mexendo até dar consistência. Colocando mais sabão, que tá muito mole ainda, gente. Não se preocupem. Mas ela vai dar certo. Já tá desgrudando da vasilha, gente. No início, a gente vai fazer assim, vai ficar grudando. Mas vocês não precisam achar que deu errado. Porque toda vez que vocês colocar o sabão, ela vai ficar meio melequenta. Parecendo que desandou, que deu errado. Mas não deu. Só vocês continuarem mexendo e não joguem fora. Vocês continuem mexendo que ela vai ficar mais dura, vai ficar durinha. Sempre, eu pensei, no dia que eu comecei a fazer, eu pensei que tinha dado errado, mas não deu. Continuei mexendo e conseguiu. Ficou bom, ó. Tá desgrudando, agora a gente tem que desgrudar na mão. Eu vou ter que desgrudar da mão. Olha como é que tá. Joga um pouquinho de sabão aqui na mão. E mais um pouco de sabão. Ó, gente, agora piorou, gente. Nossa, gente, olha que aflição. Ó, tá muito melequento. Ó. Tá melequento, mas isso vai melhorar, gente. Só você mexendo aqui que fica durinho. A gente praticamente já desgrudou, mas aqui atrás tem muita, gente. Não vou mexer com a outra mão não, gente, porque senão vai dar muito errado. Gente, vamos ter que colocar mais sabão, porque tá grudando ainda. Vou colocar um pouquinho, muito aqui, gente, pra dar o ponto logo. A gente não ficar precisando colocando mais. Ó, tá super melequento, ó. Ó, tá quebrando, ó. Ó, do jeito que dá. Mas isso você vai mexendo que vai dar super certo. Esse é o terceiro vídeo do meu canal, gente. Então, deixa o like aí pra gente continuar fazendo mais vídeos. Pra vocês terem mais vídeos de slime. Eu vou fazer slime com muitas coisas agora. Ó, como que o nosso slime tá. E eu jurava, gente, que não ia dar certo. Mas super, super deu certo. Vamos colocar o resto do nosso sabão aqui. Coloca aqui na minha mão, gente, que tá. Depois só vocês lavar a mão, gente. Não precisa ficar com nojo. Prontinho, gente. Acabou o nosso sabão, mas ela já deu o ponto. Com certeza que ela vai dar o ponto agora. Eu só vou tirar aqui da mão, gente, ó. Pra não ficar muito grudento. Prontinho, gente. Vamos mexendo. A câmera caiu, gente, de novo. Essa câmera tá uma porcaria, gente. Você nem imagina. Vamos continuar mexendo, ó, gente.
Olha como é que nossa slime tá. Tá super gostosa, mas ainda não está no ponto. Ó. Como é que ela tá. Ela tá meio mole, gente. Grudando ainda. Mas, ó. Ficou super bonita, gente. Ficou azul. Ficou um azul lindo. E nada a ver, né, gente? Que a gente colocou o corante de outras cores. E o corante, gente, do sabão foi mais forte que os corantes que a gente colocou. Olha como é que ficou. Vamos mexendo mais um pouco aqui. Quando chegar na consistência eu volto com vocês. Voltamos, pessoal. E aqui tá a nossa slime. Tá grudando um pouco, gente? Tá. Mas não passa de você colocar mais sabão. É porque o meu sabão acabou, gente. Por isso que eu não coloquei mais. Mas tá super gostosa. Ó. Apertando assim, ó. Nem grudar não gruda mais, ó. Só você se apertando assim, ó. Ó. E olha, gente, como que ela tá bem gostosa. Ela cai sozinha, gente, ó. Faz tipo um sorvete, gente, ó. Gente, ela tá muito linda, gente. Ó. Muito gostosa, gente. Vocês precisam ver. Então é isso, gente. Estamos aqui para mais um vídeo. Espero que vocês deixem seu like e se inscrevam no meu canal para ajudar. Para eu postar muito mais vídeos de slime no canal. Não só como vídeo de slime, mas como outros tipos de vídeo. E olha, gente. Dá super certo. Então é isso, gente. Um ótimo dia pra vocês e fui! Obrigado, gente.